E salve, salve família, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo do canal. Dessa vez pra trazer aqui o jogo do gato, mano. Vamos dar uma testada no jogo. Dar uma testada é uma boa, né? Vamos testar o jogo, ver como é que ele é e simbora. Não vou enrolar não, porque esse jogo parece ser bem legal. Vamos lá. New game. Novo jogo. Simbora. Esse jogo aparentemente é meio sci-fi, né? Você não tem apenas os gatinhos, você tem toda uma cidade. Nossa, tá bem bonito, mano. Tá bem bonito, galera. Deixa eu só ver se o OBS não tá trollando nós. Aparentemente tá tudo ok. Simbora, mano. E aí, meus amiguinhos? E aí, meus parça do crime? Olha lá, olha lá, olha lá. Olha lá, mano. Fala aí, brother, fala aí. Qual foi, Klebin? Mano, a pessoa que fez esse jogo deve amar muito o jogo de gato, galera. Gato em geral, né? Não jogo de gato. Ah, galera, o jogo tá na Steam por um preço até ok. Eu não me lembro agora o quanto que tava, mas comprem pra ajudar a empresa, se vocês puderem, mano. Essas empresas que arriscam. Eu vou dizer uma coisa sobre os jogos hoje em dia. Os jogos hoje em dia tendem a ser todos iguais. As empresas que arriscam a lançar uma coisa diferente, elas merecem ser reconhecidas. Beleza. Me comuniquei com todo mundo aqui. Ah, o gatinho não vem pra cá, senão ele cai. Beleza, ele tem que dormir, o gatinho, né? Deixa eu dar uma olhada aqui. Dá pra aproximar a câmera? Ah, olha só. Mas fica embaçado a câmera. Tá, vambora. Eu preciso pensar em um título muito bom pra esse jogo. Eu ainda não pensei. Mas eu vou dar uma mexida, vou ver o que que eu consigo produzir na thumb e no título. Esse é um jogo que eu achei que eu não fosse curtir, mano, de trazer pro canal. Mas eu falei, porra, depois de olhar umas lives e umas gameplays, eu achei tão bom. Relaxante. De vez em quando eu só quero entrar num jogo e apertar uns botõezinhos, tá ligado? Andar e não quero me preocupar em ler as coisas. Dentro dos muros. Ok. Tem uma linguagem diferente o jogo, né? Aparentemente se passa num planeta alienígena? Futurista? Será que vão haver seres humanos no jogo? Ou apenas máquinas e gatos? Veremos. Ah, o gatinho. Eu já ia falar. Cadê o outro gatinho? Apertar o Alt pra mirar. Ah, pra mirar.
Legal, mano. Vambora. Como é que pula? Ah. Os gatos pararam aqui atrás, mano. Por que vocês pararam aqui atrás? Vambora. Vambora, bora miar. Vou seguir o amiguinho. Nossa, mano. É total gato isso aqui. Ai, tem como arranhar a árvore. Olha lá, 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 lá. Chega, chega, chega. Vambora, vambora, vambora. O que que tem aqui em cima? Quem tá miando sou eu, galera. Toda hora apertando. Não dá pra beber aguinha? Chega. Tá suja essa água aí, mano. Aqui bebe água também? Aqui bebe água também. Pensei que fosse ser outra animação aqui. Vambora. Vai, gato. Não tem como ir pro lado. Só tem... Ah, tá. Só se eu tiver que pular. Nossa, mas tá bem bonito esse jogo, mano. Fala aí, irmão. Fala aí, Tunico. Vambora. Ganhou uns cafunézinhos. O que que esse gato... Ah, ele veio pra cá. Pula. Pula. Nossa, mano, que cenário mais sci-fi, tá ligado? Tô gostando muito desse cenário. Recentemente eu tenho tido muito mais surpresas jogando jogos indie, de empresas indie, pequenas, do que jogando jogos de empresas grandes, cara. Sinceramente. Recentemente, o Brasil, né? Uma empresa brasileira produziu o jogo Fobia. Não sei se foi uma empresa brasileira ou uma equipe de brasileiros. Inclusive, tem no canal aí. Eu zerei o jogo completamente. Fobia foi um dos jogos que eu mais gostei de jogar recentemente no canal. Eu mais me diverti. Onde eu mais senti que eu tava jogando um Resident Evil pela primeira vez, mano. Gostei demais do Fobia. Zerei duas vezes em live e ainda fiz o final secreto. Pra quem quiser ver, tá no canal aí. O que tá fazendo aí, meu amigo? Bora. Aí, nossa. Nossa, espremidinho. Segure o botão direito para observar. Beleza. Tem que observar os amiguinhos? Ah, vambora. Pronto. Cadê o outro gatinho, mano? Ah, tá vindo, tá vindo, tá vindo. Não quero me separar da minha família. Putz, e agora, mano? Coitado. Caramba! Cara! Coitado, mano. É aqui que ele se perde da família dele. Pra quem não sabe, o nome Stray, galera, significa perdido, né?
A gente usa stray pra poder falar quando alguém é de rua, né? Stray cat, gato de rua, stray dog, cachorro de rua, né? Então o termo stray é pra designar que você tá na rua mesmo, perdido. Eu tô mancando. Minha família, mano. Cadê meus amiguinhos? Cara, não dá pra... Não dá nem pra ver eles, mano. Eu tô, tipo, muito... Eu desmaiei! Caralho! Ok. Aqui deram robozinhos na lixeira. Drones, sei lá. Vambora, vamos andar. O gato para pra lamber a pata. Ah, tô melhor agora. Aparentemente eu não tô ferido, né? Opa, tô voltando a correr. Melhorei. Vamos entrar aqui. Grades não podem... Suas grades não podem me parar. Cidade morta. Nossa, tá bem... Que é isso? Que bichinhos são esses? Nossa. Tá bem morta a cidade mesmo, né? Não tem nada. O miado mudou porque eu tô com medo, né? Aparentemente é... Bora, subir. Uma câmera? Olá! Eita porra! A câmera fala com a gente. Vambora. Você mia pra câmera, ela te responde, cara. Engraçado. Olha lá. Olha lá os bichinhos. O mesmo bichinho de sempre. E fica olhando. Vamos vir pra cá, mano? O que, que tem aqui em cima? Eu não vou andar no chão. Só um gato muito burro anda no chão. Porra, eu desci. Pariu, vamos subir. Vamos de novo. Vai. Ah, não tem como subir mais e ir mais pra outro lado, não. Era só aqui mesmo. Olha. Olha um robô. Acorda aí, mano. Tá bebaço esse aqui, vambora. Chapadão de óleo. Mais um robô. Help. Ok. Vambora. Dá pra cair nessa água aqui? Não, não tem como. O jogo não te deixa cair na água, né? Pula aqui. Pula aqui. Pula aqui. Pula aqui. Follow me? Ok. Tem alguém me guiando? Mas se eu sou um gato, como que eu sei? Ó o baldinho. O que eu faço com esse baldinho? O que eu... É pra encher d'água? Provavelmente.
Tá cheio de baldinho no chão aqui. Vamos subir aqui. Dá pra subir com ele na boca. Ah, eu vou usar pra travar a hélice, né? Eu vou usar o baldinho pra travar a hélice. Ô, louco, mano. Que gato esperto da porra, mano. Caramba. O que é isso aqui? É tinta? Vou derrubar todas. Eu vou derrubar todos os baldes de tinta. Não tô nem aí. Igual os gatos costumam fazer na rua. Na casa dos outros. Cai. O gato ainda olha pra tua cara, tá ligado? Ele derruba o copo mesmo assim. Ele sabe que não é pra fazer. Ele olha pra tua cara e derruba. Toma. Toma, derruba. Tá, é trouxa. É meu território isso aqui. Dá pra pular, mano? Pra onde é que eu vou? Ah, é pra lá. Pelo cano, né? Aparentemente. Não, não é por aqui, não. Deixa eu ver. Ah, dá pra pular sim, ó. Eu não tinha percebido que dá pra pular. Nossa, começou a ter uma queda de frames aqui, galera, que tá muito estranho. Aí, voltou ao normal agora. Parece que era lá, ali embaixo que a queda de frames acontecia. Mas voltou ao normal. Eita porra. Vou derrubar o vidro. Quebrar o vidro. Nossa, que gato demônio, mano. Meu Deus do céu. Precisava disso, gato? Precisava disso? Agora não tá tendo queda de frames. Invadimos a casa de alguém, mano. 11 de outubro. De que ano? Não tem como ver o ano. Apertar Q no tapete. Ah, meu Deus do céu. Ai, cara. Total gato. E a pata não fica suja de tinta, não? Quando eu piso aqui? Fica. Minha pata fica suja de tinta, mano. Que pariu. Se esse jogo... Se a tinta ficasse mais a... Ah, não dá. Senão eu desenhava um pinto. Mas vambora. O que é isso aqui? Uma goteira? Caramba, mano. É o Rio de Janeiro. Vamos beber água. A seta tá me indicando pro outro lado ali. O que será que tem aqui? O quê? Bom, por... Meu Deus. Esses robozinhos, eles... Tem medo de mim, né? Devem estar me observando desde que eu caí naquele buraquinho lá. Tem um robô caído? E aí, amigo? Ah, porra! E o gato matou ele. Terminou de matar ele. Oh, desenhos de rostos humanos, ó. Fichação aqui. Aparentemente são rostos humanos, né? Pode ser alienígenas. Eu não sei se eu já falei isso aqui, galera, mas eu vou estar postando os episódios de Stray, né? Às 4 da tarde, tá? Fiquem ligados aí no canal aí. Vou postar um episódio por dia pra vocês assistirem. Ah!
Caramba. Eu tô cada vez mais... Ô, louco. Tô cada vez mais próximo de alguma coisa aqui. E se você não deu like no vídeo, mano, por favor, o faça, mano. O like e comentário de vocês ajuda muito o canal. E se não é inscrito, inscreva-se. Eita porra. Eu vou ter que correr? Segure shift para correr. Ai. Ai. Corre. Sai, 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 sai. Sai, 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 sai. Corre. Sai. Ai, maluco, maluco. Ai. Caramba, mano, o que que é isso? Essas bolotinhas na parede? É um vírus? Que porra é essa? Parece Dead Space, mano. O jogo sai da fofura e vai pro horror. Do nada. Pra onde é que eu vou? Parece as vielas do Rio de Janeiro. Sai. Meu Deus do céu. É o ataque das bolhas. É carrapato. Pula. Caramba, eu tô salvo. Eu acho. Por enquanto. Follow me, de novo. Toda vez que eu mio a televisão... Nossa, cidade... Essa cidade é muito cyberpunk, galera. Começa sci-fi e vira cyberpunk o jogo. Desce, gato. Aê. Não tem tanta exploração quanto eu pensava nesse jogo aqui, galera. Sinceramente. Talvez vá ter mais exploração mais pra frente, né? Não sei. Mas não tem tanta exploração assim quanto parece. Nada aqui. Vamos ver aqui. Era pra cá mesmo, né? Só rolei o negócio, eu nem sei pra onde é, mas parece ser pra... É pra cá. Ó a câmera. X. Pô, meu canal vai pegar 1K de inscritos? Vai? É, eu vou... ficar rico com o YouTube? Ah, não acredito nisso, mano. A câmera que fala. Vambora. Gameplay suave. Do jeitinho que eu curto com esses jogos assim. Não é pra mesa, né? É aqui. Não faz sentido. Descer aqui. Pra cá, então. Desce aqui. Opa, tem alguma coisa aqui. Não, tem não. Impressão minha. Pensei ter visto alguma interação ali, mas era só pra descer. Opa, outra câmera. E aí, brother? Como é que eu faço pra ganhar 1000 inscritos? É só postar vídeo? Beleza. Continuar postando vídeo, então, galera. Ah, o balde! Ah! Nossa.
Nossa, gato, hein? Esse gato é muito sortudo, cara. Tem bicho que tem sorte, mano. Não é habilidade. Ele é fofinho, cai em pé. Às vezes é só sorte. Pra cá não dá, pra cá não dá. Ué, ah, é pra cá. Aê, vambora. Empurra! Bora, gato. Pula aqui também. Por enquanto. Tirando o fato da gente ter se separado da nossa família, né? Nossa família de gatinhos. Nada de ruim aconteceu com a gente. É pra cá, mano. O jogo tá me dizendo onde tem que ir. Ah lá, o jogo tá me dizendo com a luzinha, pô. Eita! Nossa, pensei que fosse inimigo. Pensei que fosse algum inimigo, sabe? Cara, o gatinho tá perdido, mano. Não sabe pra onde vai, coitado. O que é isso? A gente tirou a bateria do negócio. Nossa. O QI do gato é maior do que o do... O QI do gato é maior do que o da maioria dos brasileiros, né? Gato deve ter uns 120 de QI, mano. Apartamento. Mais um apartamento. O que tem nesse apartamento aqui? Que... Olha, uma vaca. Bet a Macau. Bet a Macau. Mais um tapete pra gente... Vamos marcar território, vai. Vamos arranhar. É nosso território agora. O cara acha que manda no apartamento. Eu mando no apartamento. Preciso de ajuda. Eita, porra. Eita, o gato andando no teclado. O gato... Isso é muito, muito verdade, mano. Corpo necessário para download. Corpo necessário. Tá bom, eu faço download. Deixa só eu terminar aqui de botar os códigos aqui. Caramba, mano. Vambora daqui. Mano, isso é true da true, mano. Os gatos fazem isso pra caralho, mano. Anda em cima de tudo. Precisa fazer aqui. Tem uma chave aqui. Mexendo aqui, mano. Ah! Pera aí. Tem uma bateria aqui em cima, pô. Tá faltando bateria em algum lugar? O que que a gente faz aqui? Pra soltar. É pra tirar. Pra botar ela aqui. Vai.
que muda? O que que muda com a bateria que a gente pegou aqui? Tem alguma coisa pra interagir aqui, mano. Ah, olha só. Será que é pra tirar a bateria de tudo? Vamos tirar a bateria de tudo pra ver o que que acontece. Tira. Ah, é pra colocar a bateria. Tá faltando bateria aqui. Coloca. Coloca. Porra. Aí. Coloca aqui. Cadê? Sai daqui. Madeira não deixa. Tá faltando mais uma, né? Vai ficar faltando tipo uma. Ah, ali em cima. Desce. Aê, pronto. E aí? Nossa, mano. Gato inteligente da porra, mano. Gato zera todos os Resident Evil, tudo ao mesmo tempo. Todos os puzzles ele faz sozinho. E aí, gatinho? E aí, maluco? O que é isso aqui, mano? É pra... O que que tem aqui escrito aqui que não dá pra ver? Que é isso, mano? Parece uma cabeça nova pro robô, não parece? Parece, não parece? Vamos voltar aqui. Ah, é pra colocar aqui. Ok, fizemos um amiguinho, mas não dá pra entender o que ele diz. Ah! Um gato na cidade morta. A memória dele tá corrompida. Vambora. Embora, meu amigo. Me ajuda aí. Pega a chave. A bateria tá fraca. Então foi ele que esse tempo inteiro me guiou. Que eu vou precisar colocar. Olha! Uma mochilinha. E aí? Ok. Ué, por que tu tá andando assim, gato? Anda normal, porra.
Ah. Ele não gostou da mochila. Ok, dá pra abrir o inventário. A chave tá aqui. Beleza. Examinar. Só uma chave normal. Tem um HDzinho dentro dela. Fácil. Ok. Quando a gente quiser mais informação, é só mostrar pra ele. Vai ser o nosso guia. Bom, basicamente, encontramos quem tava nos guiando, né? Vamos abrir aqui. A gente tem uma lanterna. Olha que legal. Ele usa a lanterna. Tem um código aqui pra gente digitar. Pera aí, a gente não sabe o código. Vamos lá, vamos lá, vamos procurar. Ah, o código aqui, ó. Derruba. 3748. Ah, tem um piano. Nossa, um verdadeiro Mozart, né? Bora. É 3748? Eu nem decorei. Vambora. Aê, pronto. Fui mexer no piano e quase esqueci da senha. Aê, mano. Ok, precisamos subir. Tirolesa. Nossa, olha essa cidade, cara. Toda infectada. Que bagulho é esse? Nossa, o jogo tá virando um Dead Space, cara. É, tem madeira. Eu provavelmente vou ter que subir aqui. Beleza. Novo item obtido, cartão postal. Não apenas o gato, né? Não apenas o gato, mas o robozinho também tem suas próprias memórias de jornada, né? Aparentemente ele também tem uma história. Não é apenas o gatinho. Recuperamos uma memória? Onde é que fica essa memória? Como é que a gente vê? Ah. Ok. Então tudo de importante que é dialogado com o gato fica ali na memória. Beleza, mano. Descemos aqui. Será que tinha algo lá pra cima? Tomara que não, né? Já desci. Nada aqui. Provável que não tenha nada lá pra cima, né? Zona segura. Olha. Tomara que seja segura mesmo. Cheio de... Nossa, isso aqui não é seguro nada. Isso aqui não é seguro. Isso aqui não é seguro. Isso aqui não é seguro. Isso não é uma zona segura, não. Não, só isso não é seguro, não. Tem crânio aqui. Tem bicho empalado. Não é seguro, não. A favela. Eu sabia que o jogo era no Rio de Janeiro. Mano, eu sabia, cara. Eu sabia. Bom, galera, é o seguinte.
Eu vou encerrar esse game por aqui, beleza? Esse episódio, né? Não esse game, esse episódio de Stray, jogo do gato. Muito obrigado por terem assistido. Quem assistiu, quem não assistiu, muito obrigado também, né? Vai que você só deixou o like e fechou o vídeo. Eu vou encerrar por aqui. Amanhã a gente volta com mais Stray. Eu vou estar postando um episódio por dia, às 4 da tarde. Fica ligado aí no canal, mano. Se inscreve, ativa a porra do sininho aí. E comenta, mano, o que você achou do jogo? Eu gostei pra caramba. Por enquanto não aconteceu nada tão impactante assim. Mas eu tô gostando de explorar o jogo, tá muito legal. Uma experiência nova, né? Deem uma chance aos jogos indie, galera. Jogos indie precisam de uma chance. Obrigado por ter assistido e tchau.